Pessoal, vamos falar sobre a NFT do Jack Dorsey, que valia 48 milhões de dólares, só que ninguém quer comprar, não. Essa notícia foi sugerida por Eder Senna, Anônimo e mais um monte de gente. Obrigado, ao pessoal, que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo ao nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like, se inscreva aqui no canal. Né? Pois bem, é o que eu falo para vocês. Essa questão de NFT, isso ainda vai dar muito o que falar, porque tem uma distinção aí entre preço e valor. Que me parece preocupante, né? Enfim, o que aconteceu? Havia uma NFT que foi vendida em março deste ano por 21 milhões, de, desculpa, 2,9 milhões de dólares. Isso, na verdade, foi ano passado que foi vendido ela. Era uma imagem do primeiro tweet do Jack Dorsey falando sobre setando o Twitter, né? Então o Jack Dorsey foi quem fez o Twitter e aí ele fez o primeiro Twitter de todos em 2006, e daí botou isso como uma NFT e uh, botou a venda e vendeu por 2,9 milhões de dólares. Né? Ou seja, o cara pagou 3 milhões de dólares numa NFT. O que é uma NFT? Na verdade, é um registro de que você é dono de uma imagem, porque na verdade você nem é a imagem direito ali. Eu já falei minhas críticas sobre a NFT, como ela está implementada. Já expliquei em outros vídeos que eu acho que a ideia da NFT é muito bacana, mas do jeito que o pessoal está usando isso, isso não vai dar bom, isso vai dar ruim. Então, uh, enfim, é o que a gente está vendo acontecer aqui, né? O que, que o cara fez? Ah, e nesse meio tempo, surgiram agora no mercado um monte de avaliadores de valor de NFT. O cara olha para sua NFT. E diz quanto é que ela vale, não sei o que ela E adivinha, isso acontece também no mercado de arte, né? Todo mundo sempre avalia para mais. Por quê? Porque esse pessoal que está no mercado, eles querem que as coisas aumentem de valor, né? O interesse deles, é que o mercado aumente, para eles terem mais coisas para avaliar. Então a tendência é que a avaliação é sempre para mais, né? E aí você fica nessa situação: o cara comprou por 3 milhões de dólares e tinha a impressão que a coisa valia 48 milhões de dólares, segundo avaliadores. Isso que esse número ele não tirou da cabeça, não, tá? Teve avaliador de NFT que falou para ele que valia 48 milhões de dólares. E aí ele decidiu fazer uma, uma jogada. O cara é esse cara aqui, que é o dono do NFT. E ele decidiu botar à venda o NFT dele e é, doar metade do que ele ganhasse para a caridade. É fazer uma coisa né, positiva e coisa e tal. E botou para vender. E aí ele descobriu da maneira mais trágica: que olha só, esse papo de valor de NFT é extremamente relativo. Essa onda teve uma onda grande em algum momento. Agora, meu amigo, eu já não tô vendo tanta gente querendo comprar NFT. Não acho que o negócio já naufragou. Se você investiu muito dinheiro em NFT, meu amigo, meus pêsames. Enfim, no final das contas, ele vendeu uh, por menos de 280 dólares. Ou, ou melhor, a maior oferta que fizeram para ele foi 280 dólares. E aqui vem é, é um, é um ponto legal para a gente ressaltar aquele, aquela questão que é sempre muito importante. A diferença de preço e valor. O preço é quanto é o quanto que o vendedor quer dar naquilo ali. Você tem o um direito. Você quer vender o seu carro? Você bota o preço que você quiser. Ó, estou vendendo por 10 milhões de dólares o meu Fiat aqui velhinho. Né? É direito seu vender, botar o preço que você quiser. Mas isso não indica valor nenhum. No final das contas, valor é só quando alguém compra aquele troço. Ou seja, se alguém comprar aquele seu carro, então aquele vale, é que ele vale isso mesmo, pelo menos para aquela pessoa. E, e, lógico, valor é relativo, valor a cada pessoa é, valoriza as coisas do seu jeito. Né? Então pode ser que você ache alguém que valorize o seu carro tanto quanto o preço que você está colocando por ele, mas preço e valor são coisas fundamentalmente diferentes. No momento, a, a compra só acontece quando o valor daquele bem para alguém é maior do que o preço que você está pedindo por ele. Né? Enfim, é aquele negócio. O cara pediu 48 milhões de dólares, só que o máximo que alguém estava disposto a pagar era 280 dólares pela, pela NFT dele. né? Eu fico preocupado com notícias, como é que eu vi outro dia. Ah, Neymar comprou uma NFT de 2 milhões de dólares e coisa e tal. Eu não fico tão preocupado pelo Neymar, não, porque eu sei que provavelmente, no caso dele, a, a empresa deu para ele NFT para ele dizer que tinha comprado. Não sei que, se bobear, pagou para ele para poder dizer pra ele para ele dizer que tinha comprado aquela NFT. É, né, porque e mesmo que tenha comprado para o Neymar não faz diferença 2 milhões de dólares e coisa e tal mas a verdade é a seguinte pode ser que a ideia ali era justamente influenciar outras pessoas a comprarem NFT também e meu amigo toma muito cuidado com isso tá de novo é que eu estou dizendo NFT enquanto o conceito do NFT é bem interessante pode ser usado para um monte de coisa para escritura para um monte de situação agora é, do jeito que estão usando, guardando na blockchain apenas um link para uma foto que está num servidor externo, é uma coisa que realmente não eu, não, não eu passo. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.